A receita de hoje é uma versão bem simples do caldo de legumes caseiro. Mas antes de começar, já deixe seu like. Se você não é inscrito, convido a se inscrever e ativar as notificações. Tem receitas novas toda semana. Vou utilizar duas cenouras, que vou descascá-las e cortá-las em pedaços grandes. Também irei utilizar dois talos de salsão que piquei em pedaços maiores. Vou utilizar um tomate que piquei em quatro pedaços. Vou utilizar uma cebola que também piquei em quatro pedaços grandes. E para trazer mais sabor ao caldo, vou tostar a cebola por alguns minutinhos na frigideira. Não é necessário adicionar nem óleo e nem azeite, somente vire os pedaços de cebola para ficarem tostados dos dois lados. Essa cebola levemente tostada na frigideira vai trazer um sabor marcante ao caldo e vai fazer toda a diferença. Assim que ela estiver levemente dourada, irei adicionar a panela. Vou acrescentar duas folhinhas de louro e também vou adicionar 2 litros de água. Vou deixar cozinhando em fogo alto até levantar fervura. Assim que a água começar a ferver, irei colocar em fogo médio para baixo e vou deixar cozinhando por cerca de uma hora. Depois desse tempo, irei coar o caldo e retirar os legumes. Esses legumes serão descartados, pois já não tem mais sabor. Caso você queira aproveitá-los, você pode utilizá-los na compostagem. Irei coar o caldo para retirar qualquer pedacinho de legumes que ficou nele. Essa receita rendeu 1 litro de caldo de legumes. E para fazer mais dessa receita, é só dobrar a quantidade dos ingredientes. Eu sempre deixo aqui na descrição do vídeo a lista de todos os ingredientes. Conserve em potes de vidro com tampa. O caldo de legumes dura na geladeira por até 5 dias. E caso queira congelar, você pode colocar o caldo de legumes em forminhas de gelo. E assim que ele firmar, você pode colocar em um saco plástico. Ele dura no congelador por até 3 meses. Eu não adicionei sal nessa receita, pois o caldo de legumes será utilizado no preparo de outras receitas e posso ajustar o tempero depois. Você pode utilizar o caldo de legumes no preparo de sopas, risotos, massas e molhos. E aí, gostou dessa receita? Se você gostou, já deixa aquele like para ajudar o nosso canal. Muito obrigado por assistir até aqui. Te vejo no próximo vídeo.